E não acontece nada, só aconteceu essa façanha de prender obviamente, a companheira de um criminoso que está sendo procurado. Quer dizer, alguma coisa deve ter acontecido no meio do caminho. E a hipótese que corre em certos círculos é de que policiais teriam usado esses dados para, eventualmente, achacar aquelas pessoas que estavam sendo procuradas. Veja, o juiz Giovanni Falcone, que a máfia dinamitou, explodiu, nos anos 70, ele disse o seguinte: enquanto não se desfalcar o patrimônio do crime organizado, enquanto não se levar o crime organizado à bancarrota, não se vai dar grandes passos, porque ele vai continuar com o poder corruptor e vai continuar a se infiltrar em órgãos do Estado. Veja, depois que ele disse isso, muitos anos depois, se descobriu, só a título de exemplo, que o primeiro-ministro da Itália, 7 vezes primeiro-ministro, era associado à máfia. Então, veja, quando o presidente Bush, diante do 11 de setembro, disse: precisamos secar as fontes econômicas do terror, ele voltou à questão financeira. Então, é o ponto fundamental e único. Quando se desfalca, evidentemente se quebra, vamos usar aí falar uma linguagem popular, se quebra a perna da organização. Como se faz, como se progride isso no Brasil? Eu, anteontem, li, ou melhor, ontem li, uma matéria do jornal O Globo, onde mostra o caminho da maconha e como chefes de organizações do Rio e de São Paulo começam a plantar em dois lugares, inclusive há 10 anos atrás, quando o secretário nacional, eu levantei um desses lugares, já disse: ó, Capitão Bado, no Paraguai, não só planta maconha, mas usa semente especial para que dê o ano inteiro. Eu estava falando de transgênica, tá? Então veja, de repente o jornalista consegue chegar às fazendas e a gente tem que ler no Valor Econômico que existe um laboratório que usa sistema e que esse sistema enseja aí um contraste à lavagem, um ponto básico. Quem informa esse sistema? Quem dá os dados para esse sistema trabalhar? São pessoas acima de qualquer suspeita? Outro ponto: se conseguiu na Itália, em 10 anos, bloquear só da Cosa Nostra siciliana 3 bilhões de euros, perdão, 3 bilhões, que é um grande desfalque. O que aconteceu? A 'Ndrangheta, que é a máfia calabresa, toma conta do mercado, se torna potentíssima, põe o pé na Alemanha e em outros países. A semana retrasada sai um carregamento do porto do Espírito Santo, passa por Santos, e de repente acontece a prisão de um navio lotado de cocaína de origem colombiana. Então, voltando ao ponto, o que que o Brasil está produzindo em termos de contraste à economia dessa criminalidade? E veja, nós estamos ainda, daí eu insisti sempre, nós temos organizações pré-mafiosas, e todo mundo me pergunta: mas por que não mafiosas? Eu falei: porque tem controle de território, controle social, mas não tem ainda a capacidade essas organizações especificidade para lavar e reciclar. E o que que se faz de moderno hoje? Hoje, policiais são preparados como se fosse um preparo de alguém para ser um, entre aspas, um doleiro, um especialista no mercado. Então não se infiltra mais o policial para ver os passinhos da organização. Porque alguém com capacidade de lavar vai falar com os chefes. Claro. E aí passa informações. O Brasil nunca se interessou por isso. E damos passos tímidos. E o nosso crime organizado, como eu disse, não tem ainda requintes para fazer a lavagem, não passa de venda de automóveis, compras de postos de gasolina ou de fazendas no Paraguai.
O Observatório da Imprensa está de volta para analisar os rumos da cobertura da mídia sobre a questão da violência urbana e do narcotráfico. Beraba, o que me chama a atenção nessa notícia aqui do Jornal Valor é de que saiu na quinta-feira passada, isso, na primeira página do jornal, e não repercutiu, quer dizer, a imprensa não se sentiu obrigada a tomar esse assunto, e tem dicas, tem o nome da coordenadora do tal laboratório da polícia, quer dizer, tem indicações, não é uma coisa misteriosa, um enigma, não, tem indicações, tem o nome da entidade que foi criada na polícia, quer dizer, nenhum jornal se sentiu, jornal, rádio, TV, se sentiu obrigado a dar uma satisfação ao seu eleitor e dar o seguimento. Quer dizer, você não acha que está havendo uma complacência, ou preguiça, talvez seja isso, né? Diniz, eu não vejo dessa maneira, não. Porque é o seguinte, nós não fizemos talvez uma suíte dessa reportagem. Agora, ao longo desse tempo, no caso nosso, do Estado de São Paulo, e eu acompanhei o noticiário dos outros meios todos esse tempo, todos fizeram várias reportagens, várias suítes de outros assuntos, e inclusive uma preocupação com questões como essa que você levantou, e que são questões realmente importantes, legítimas, que a gente tem que estar acompanhando. Por exemplo, a preocupação em saber o que a polícia, de que maneira a polícia atuou, ou seja, houve uma inteligência, houve um levantamento, o que significa a polícia não só ocupar, tentar prender alguns e ter uma ação para prender parentes, bloquear bens, o que, que isso significa? Então, se você for pegar o conjunto do noticiário, você vai ter em vários momentos essa preocupação manifesta nos jornais. Bom, e daí? É mais do que isso. Estou te dando um exemplo recente, é nosso agora. Nós fomos pegar assim, de que maneira está vindo essa droga, principalmente a maconha, para cá, com o Paraguai, que está se levantando de recurso lá, qual é a ação efetiva desses traficantes no Paraguai, que parece que é onde vem a maior parte dessas drogas. Agora, então não acho que houve um desleixo, uma preguiça em relação especificamente a essa reportagem, porque nós vivemos dias seguidos de dezenas e dezenas e dezenas de reportagens diferentes de todo mundo e ninguém dava conta mais de repercutir tudo de todo mundo, não tem condições. É um período, você sabe muito bem, é um período de cobertura intensa, intensíssima, em que você tenta combinar o local, o acompanhamento direto com análises, informações de bastidor, o acompanhamento do comitê, do grupo que está em torno do Beltrame, pensando as ações e tudo mais. Agora, a imprensa está preparada, faz bem essa apuração ou investigação de lavagem de dinheiro em relação especificamente ao narcotráfico que atua no Rio de Janeiro, em São Paulo, nas grandes capitais? Eu acho que não. Acho que a gente, de uma certa maneira, acompanha o varejo, né, as coisas que vão acontecendo das facções PCC em São Paulo, Comando Vermelho no Rio, as ações localizadas de Polícia Federal, Polícia Civil, BOPE no Rio, Beltrame, que deu um direcionamento diferente. A gente vai tentando acompanhar e, de vez em quando, a gente tenta dar um salto nisso. Agora, eu concordo com você, está longe de ser, vamos dizer assim, da gente ter informações relevantes, esclarecedoras, sobre as fontes de financiamento desse narcotráfico. Eu imagino, quer dizer, que mesmo a polícia ainda não tem isso tudo, porque imagino que se ela está mudando, como está dito que está mudando no Rio de Janeiro, ao longo desses últimos anos do primeiro mandato do governo Sérgio Cabral, está mudando a postura e tudo mais, eu imagino que esse laboratório deva ter mais informações do que isso. Há uma ação conjunta com
a inteligência da Polícia Federal, Superintendência do Rio, com o Exército, que no Rio também tem uma inteligência grande em relação ao acompanhamento dessas facções, desses grupos que estão atuando no Rio. Então, é possível que eles já tenham um levantamento além do que a gente sabe até hoje, mas a imprensa não chegou até ele. Né? Diga. Eu acho que tem um outro fenômeno, que eu não sei se você e o Maiorovitch estão acompanhando, que é o seguinte: volta e meia tem pipocado prisão de grandes traficantes colombianos no Brasil, vindos de fora. Ou então, grupos que já não estão mais agindo apenas nas favelas do Rio, mas estão Barra da Tijuca, Copacabana e tudo mais. Isso, assim, é possível que esteja havendo também um fenômeno de diversificação da distribuição com outras fontes de financiamento. Né? Agora, o ponto, a verdade é que até hoje a gente chega só até um... A gente acompanha, né? Mas a polícia, a investigação, enfim, os órgãos responsáveis por isso chegam até um determinado nível. E no caso do Brasil, nós nunca fomos além disso. Né? É quase como se a gente parasse no Fernandinho Beira-Mar. Né? O que me chama a atenção, só para abandonar esse caso, é de que a notícia dá a impressão de que o aparelho está montado, está funcionando há muito tempo, tem um responsável que dá a cara, é uma coordenadora chamada Patrícia Alemani, e o resultado disso está lá embaixo, no fim da matéria, absolutamente pífio, quer dizer, a prisão da companheira do Polegar, que é efetivamente procurado, mas ele é um chefete, ele não é um poderoso chefão. Quer dizer, o que me parece é que entre a montagem desse sistema altamente sofisticado e muito caro, pelo que eu soube, e o resultado... Alguma coisa aconteceu no meio e que levanta a suspeita, pelo menos em círculos próximos da polícia, é de que policiais tenham feito as operações, mas em vez de entregar os criminosos à lei, fez chantagem, extorsão, que é uma coisa que funciona muito nesse ambiente. É por isso que me chama a atenção que a mídia não percebeu que essa matéria podia render suítes espetaculares, mas não estamos aqui para ensinar a mídia como se comportar. Doutor Maiorovitch. Eu queria aproveitar uma colocação... Um minutinho só, o Beraba. Diga. Só uma coisa, não sei se seremos capazes de fazer matérias espetaculares, suítes espetaculares, mas vamos pautar essa matéria, vamos correr atrás para ver o que é. Ok.